cima. Meio tempo. Kits. Depois eu vejo o que faço com você. Se fizer isso de deles, novo, eu que te mato. Confirmando duas baixas. Sua AO. Tiro perfeito. Depois eu vejo. Essa sentinela. Descer. Thank you.
sentido. Peguem os objetivos. Neutralizado. Sem obtido. Malta. Avião espião hostil estabelecido acima. Corra, abandonado.